E aí galera, beleza? Falem aqui, começando o nosso primeiro vlog de preparação para o SWC. A gente lançou a campanha Em Busca do Sonho. E cara, juntamente, acabou de chegar um aqui em Busca do Sonho também. É, rapaziada. E tem mais dois chegando agora aqui em casa. O Henrique e o Lucas acabaram de vir de Minas, mais de 12 horas no ônibus. Vocês podem ver aqui, a gente está na minha casa ainda, improvisando bastante coisa. E eles estão chegando agora para se juntar a gente e começar a treinar pesado. A gente vai ter a XMA semana que vem. E vamos começar a preparar firme para o Mundial, né? É isso mesmo, vamos treinar pesado porque o Mundial tá chegando e o sonho continua. O sonho continua, então ó, vamos esperar os moleques chegarem para vocês verem como é que foi. Agora eu vou mostrar para vocês o que é o pulinho de jacaré. E aí, molecada? Fala tudo, molecão. Chegou aqui, ó. Foi bem de arte? Tá de boa. Nossa, aí, fica aí na portaria, mano. Por quê? Não quer deixar você entrar? Uai, ele tá conhecendo a gente da Polícia Federal, não? Entra, entra aí. Reconheceu? Uai, eu falei assim, polícia e tal. E aí, bom. E aí, irmão? E aí, de boa? Pandemia, jacaré! Doida, caramba! E aí, como é que foi a viagem? Pô, mano, ficou 2 horas esperando, filho. Pensa? Veio o ônibus todo barulhento lá e eu falei, ô, tô pensando por isso, não, que evita, rapaz. E aí, foi bem de viagem? Tô com a mesma roupa pra essa minha? Não, não sou autônico mesmo, né? E aí? Nossa senhora, aí ficou ele parado no sol ali, o cara, não, nós... O Lucas falando 200, rapaz. 200 e 200, né? Aí o moleque passou assim, mas ô, esquece, eu falei e tal. Fábio? Aí eu falei, não, Fábio, Gabriel, eu, ah, D12, da FB24, o cara tudo que é doido. Foi não, porque apresenta a polícia aí, é federal, aí eu fui bater aquele. Vou aproveitar e vamos mostrar pra rapaziada que tá aí assistindo. Onde a gente tá ficando, ó, a gente improvisou a minha casa, então eu já vou querer até pedir desculpa pra minha mãe, ainda bem que ela é gente boa pra caramba, porque a casa tá uma zona. Mas ó, aqui é a sala de casa, improvisada, a gente teve que guardar uma cama aqui e os colchões onde a gente dorme de noite. Aqui é o quarto do Chacal Góes, esse quarto aqui ninguém pode mexer, porque Chacal é meu louco. De boa. Ninguém pode mexer nesse quarto. Esse aqui é o quarto da bagunça, é onde a gente fica treinando. Normalmente sou só eu e o Juan aqui, mas agora que o pessoal veio pra cá treinar, o Juan vai pra sala. A gente não sabe aonde ainda e o pessoal fica treinando aqui nas mesas. PC do Fer que a gente arrumou ontem, trocamos a placa-mãe e... Arrumamos o PC dele, agora tá com bom? Você testou já, Felão? Não, não. Vamos testar hoje ainda, se Deus quiser vai dar certo. E é isso aí, chega aí, pra cá tem a cozinha. Dá licença. Cozinha é contigo, Fer, vai lá, você apresenta que você que manda. Ó, aqui é a cozinha, aqui é a mesa onde a gente senta. É meio apertado aqui, hein? Senta todo mundo aqui, fica um de pé, tem que comer um de pé. E os quatro sentados aqui, vamos ver o que a gente comeu hoje, então, vamos ver. O que a gente vai comer aqui, ó? Arrozinho padrão, carboidrato. Deixa eu ver. Feijãozinho. Da hora. Eu nem sei o que eu comi hoje, espera aí. Aí ó, carne de panela, bagulho é bom. E aqui com certeza vai ter um bagulho muito bom. Não, não. Certo. É arroz integral, não é nada bom não. Liga aqui. Fica aqui. Esse aqui. Aí ó, franguinho pra rapaziada. Aqui é mandando maromba, né tio? Tá ligado? Que o bagulho é maromba. E aqui é onde faz o que? O suquinho. Suquinho? Suquinho de laranja? Rola muito suquinho, né? Aqui rola muito suquinho de laranja, nós já tem que ir lá no supermercado pra ele trazer no, nos braços. Só os 60 sacos de laranja. É isso aí, galera. Aqui é o lugar que vai treinando. A gente vai jogar SWC no mês que vem, final do mês que vem. E tem também a XMA semana que vem, né? Hoje tem um jogo de Crossfire, a gente vai jogar contra a galera da Cage, eu acho, pela BGL. E é. Semana que vem a gente vai jogar... X5MA, CSGO e Crossfire. Ó, okay, quem chegou? E aí? Chegou mais um. Beleza? E aí, como é que tá? Bom demais? Padrão, né? Ah, hoje começa o padrão global, né? Grupo social. E aí, Vitão? E aí? Então é isso aí, galera. Nós. Com quem? Hoje começa o padrão global de novo. Ela em casa tava meio assim dispersa e tal, aquele corpo mole, né? Vamos ver se tá namorada, fazer isso, fazer aquilo. Aí hoje chega aqui, é padrão global, né? Jogar o dia inteiro, comer um mulatinho, um clube social, um biquito, aí beber um suquinho de laranja. Olha pra você ver o braço como é que tá. Não, filma aí, só dá aquela palinha. Ah, 45,5. Ah, o Fer não aguenta, é 5 segundos em pé e entra no chão. Fala rapaziada, bom, como vocês viram hoje, não fazemos mais parte da Kabum, agora nós jogamos pela GA. Então é isso, queria muito agradecer a galera da Kabum, pô, quando a gente pegou o nosso projeto, eles acolheram a gente, pô, foi essencial pra nossa formação, então nosso muito obrigado pra galera da Kabum. Bom, agora é bola pra frente, agora nós somos GA, hoje também vai ter um jogo da BGL de Crossfire contra a galera da Cage, então às 18 horas na stream da X5 TV, apareçam lá e prestigiem a gente, que vai ser o nosso primeiro jogo com a camisa da GA.
Então é isso, rapaziada. E outra coisa, pra gente ir pra França agora, nós vamos precisar de vocês. Então, ó, na temporada que vem da GA, todo o dinheiro arrecadado da GA a gente vai usar pra viagem da França. Então, cara, a gente precisamos de vocês na GA pra ajudar a gente. E é isso, cara. Tamo junto.